Esta licenciatura oferecida pelo Instituto Superior de Engenharia do Porto em Engenharia Mecânica Automóvel é uma das únicas do país, sendo a única no Norte. Desde pequena é competição automóvel. Quero explorar essa área o máximo que conseguir. Não digo não a continuar os estudos, uma pós-graduação, mas quero tentar o mundo da competição automóvel. E o volante do motor, vemo-lo aqui em corte, tem três funções, que é ser um volante de massa, ok? Portanto, uma massa que vai fazer com que o motor não tenha quebras. Vai também ter a função de engrenar neste dentado o motor de arranque. Oferecemos aos nossos formados uma visão muito prática do que vai ser o mundo deles ou do mundo onde eles vão se integrar quando forem trabalhar. Para isso contamos com algumas parcerias de relevo, parcerias essas das quais podemos usufruir automóveis. Temos uma boa parceria com a Toyota. Recentemente também firmamos uma parceria com o grupo PSA. O ISEP tem um ponto a seu favor, que é a presença de um laboratório automóvel com diversas máquinas, entre as quais um banco de potência, máquinas de análise de gases de escape, diversos motores em corte e até bancadas de simulações. No final, combatamos isto com uma cadeira de projeto que pode ser frequentada em modo de estágio. Eu sou um aluno que vim dos Açores, ou seja, vim para cá praticamente sozinho, já tinha cá amigos, inclusive a namorada, mas no ISEP não conhecia ninguém. E um dos pontos positivos na minha vivência aqui no ISEP foi o espírito de entreajuda que tive ao longo dos 3 anos